vida. Sim, diz lá. Sabes quais são as pessoas que nunca apanham a SIDA? Não sei. Mas sei eu. São precisamente os funcionários públicos. Porquê? Porque se chegarem com a volta de culpa abandonada. Você está sentado, mas não tem para pagar. Chegaste aqui e cumprimentaste a mim, não cumprimentaste um simpático público. Para que está melhor. Olá, Cláudia. Está muito bem. Nossa amiga. Assim vamos estar aqui até ser dia. Oh, Pipoca, não é assim. Como é que és cumprimento? Tu cumprimentas todo o público ao mesmo tempo. Como? Da língua que é mais rápido. Ai, com a língua. Claro. Cara da língua. Da língua. Oh, Pipocas. Sai daí que assustaste a menina. Não, com a língua. Então, deixaste a... Olha que a língua está cá. Assustaste a menina. A menina parecia quase um filete. Oh, pois. És um mal educado. Da língua falada. Falar aqui. Falando assim, meninos e meninas. Tá bem. Senhoras e cavalheiros. Tá bem. A todos muito boa noite. Ah, são isso? São. Meninas e meninas, senhores e cavalheiros, seja que lá. Lá porque é que chegaste atrasado? Ah, eu vim da escola. Quando é que nos pai? De férias, mas é, a mim não me deram férias, eu vim ter que andar na escola. Ah, aquela escola grande, aquela escola dos anófobos. Já, na escola dos anófobos. Isso, na escola, escola dos ursos. Dos adultos. E sou um aluno muito exemplar, sou como os adultos da escola. Na minha escolinha sou um aluno exemplar. Exemplar. Repare-me! Sou o primeirinho para a escola. O primeiro a ir para a escola. Sou o primeirinho a sair da escola. O primeiro a sair. Sou o primeirinho a lanchar. O primeiro a lanchar. Sou o primeirinho a levar o focinho. Ah, não, sou o primeiro. Na primeira classe, nunca saio da primeira classe. Estou sempre na primeira classe, na primeira carteira. Para ser o primeiro. Tudo lá. Pronto, já vi. É para seres o primeiro em tudo. Quantos alunos há lá na tua escola? Era só eu e o rato. Como é que são isso? O rato. O grato, olha, e sabes fazer contas? Ah, fiz contas todas, fiz contas. Semar, sumir, semol, gasol, marmelada, gasolina... Já chega! Quantas contas dessas? Então, contas de sumar? Ah, fumar já fumo charuto, maior, maior, mais pequeno, que um chicharro, sabias? Olha, contas de sumar! Sei. Sabes contar quantos é só um mais um? E bem era com uma conta desta aqui. Um mais um. Tu pensas que eu sou um analfabeto? Fica-se ver, tu e esta gente aqui, que esta categoria aqui já tem o 15º ano. A trolha. Normal emprego, mas trolha. Quantos são um mais um? É, calma! Deixa eu tirar as luvas que já só posso me enganar. Calma. São um mais um. Ora, um é perfeito. Um mais um. Vai ser fácil, mas. É fácil. Tumos. E dois mais dois? Mais complicado, mas são 2 mais 2, 3, 4. 4 mais 4. 4 mais 4, 4. 5, 6, 7. Estás a contar pelos dedos e é feio. É feio, mas sabe? É melhor que a macroscópica aqui do café primeiro janeiro que a cigarra. Vais meter os números nós. E vais dizer quantos são 5? Mais 5 com as mãos nos bolsos que assinam quantas? Ah, 5 e 5 com as mãos nos bolsos. 5 e 5. Então espera aí, isto é muito difícil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É, só eu estava com as mãos nos bolsos. Ah, com as mãos nos bolsos. Então 5 e 5, não é? 5 mais 5. Ah, espera aí, então. Já te disse que é com as mãos nos bolsos. Como é que és que eu conto com as mãos nos bolsos? Eu consigo contar. Tu metes as mãos nos bolsos, usas a cabeça. Ah, eu meto as mãos nos bolsos e a cabeça. Não sei, faço. Meto as mãos nos bolsos e usa a cabeça. Olha lá, com a cabeça. Com a cabeça. A tua. Só que você encara lá baixo. Sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Falha. Quantos é que são meninos e meninas? São 10. Não. 11. Mete as mãos nos bolsos e conta outra vez. Ah, assim já me estragaste as contas todas. Já te estraguei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o grosso 1 está certo. Grosso, fininho. Tu não sabes contar? Sim. Deixa a vergonha da família. Ora, vocês vão me ajudar, quer ver se eu aprendo. 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É que contaste mal, eu é que sei contar. Conta lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9. 9 e meio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ó malta! Ó malta! Não sai daqui, ninguém se passou. Venha, fazer o outro problema. Meu Deus, colega! Onde é que estão? Vem, deixa-me ver isto. Já vinhas agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 e meio. Ó, agarrei. Agarraste o dedo? Não, aqui as cuecas boas, estava a apontar o dedo do meio. Não sabes nada de nada. É, com a língua limpa, passei mais que tu, mais que tu. Tu és capaz de conduzir um automóvel? Mais que tu, pá. Tu és capaz de andar de bicicleta? Mais que tu. Pilotar um avião? Mais que tu. Conduzir um metro? Mais que tu. És um burro? Mais que tu. O que é que és? Malta, eu não ouvi bem. O que é que ela disse? Ninguém ouviu. Serás um burro? Obrigado, meu irmão. Espera, Dani. Vamos para o dia, próximo. Adeus e a luzinha. Adeusinho. E vê lá se lavas a focinha ao palhaço. Os porcos. Bye bye. Boi, boi. A segunda. Até à vista. Até à revista. Até à bela vista. Adeus ao vigarista. Pipocas. Tchau, tchau. Olha, lava com o sequito, está bem? Estava bem. Como? Olha, com cheira. Vai lá para ver o teu irmão. Ei, para lá. Para lá. O que é que disseste? Que vais para a cocheira. O quê? Cocheira. E entras e fechas a porta. Cocheira! Olha lá, mas quem é que cheira? Este ou sou eu? Cocheira! Porca, cagaste! Cocheira! Andas e arreia! É por isso que eu detesto as mulheres, pelo menos os homens. É, mas são simpáticos, só falam qualquer coisa. É pó! Simpáticos! Agora as mulheres e as meninas é. Se reparares, vem para aqui para as senhoras simpáticas, vem para todas, vai para elas todas. Pois. São tão mentirosas, tão mentirosas, tão mentirosas que só dizem duas verdades por dia, para elas todas. Queres tu dizer que as senhoras aqui só dizem duas verdades por dia? É verdade. Qual é a primeira verdade? A primeira verdade que elas dizem é de manhã cedinho quando elas saem da cama. Quando saem da cama? De manhã cedinho quando elas saem da cama, elas fazem assim na caminha dela, fofinha ao banhar. Ai, tenho tanto que fazer, é? É a segunda verdade à noite. Quando chegam à caminha, chegam à noite à cama e fazem assim na caminha delas. Ah, passou-se o dia final, não é? Olha, 39 vacas, eu ponho quantas cabeças faz? 39 vacas, eu ponho quantas cabeças faz? 40. Ah, não, faz. 40. Tem calma, faz 40. 39. 40. 39. 39 porquê? Porque tu vês como foi, muito tantas vacas perto da cabeça. Vai. Até eu. Olha, vou trabalhar sozinha, tu vais no balde só.